Bom, e o ano começou e a gente veio fazer uma visita especial aqui na FUNVIC. A gente já não vem aqui há algum tempo, né? As crianças estavam de férias, mas os professores trabalharam muito para que essa volta acontecesse da melhor forma possível. E é sobre esse assunto que a gente vai falar com a diretora, Maria Rita Contreiras. Maria Rita, que saudade de estar aqui com vocês. Então... E qual que é a expectativa para essa volta? Então, muito bom dia. Bom dia, Brenda, Thiago, nossos companheiros aí nessa jornada difícil do ano anterior. Quem sabe esse ano, se Deus quiser, será um ano mais alegre para todos, né? Estamos, sim, estamos retornando após um recesso, não podemos chamar de férias, né? Porque nós entramos uns dias antes do Natal e retornamos já por volta do dia 21, 24, nós já estávamos aqui com os professores em planejamento. Obviamente, tudo diferente, né? Uma parte do planejamento precisa ser remota, então existe uma parte geral dentro dos protocolos, mas a segunda parte com a coordenação acaba sendo híbrida, um pouco em casa, para dar um pouquinho mais de tranquilidade para esses professores que, graças a Deus, estão triplamente vacinados. Hoje eu tenho uma equipe com, posso dizer, 98% triplamente vacinada. Então, isso nos dá um certo conforto, mas faz com que a gente tenha um cuidado redobrado, porque a escola cresceu, né? E por a escola ter crescido, nós temos, na educação infantil e no segmento do Fundamental 1, um número maior de crianças que inspiram cuidados. Então, já foram feitas reuniões, estão sendo feitas reuniões com os pais, para que os combinados na questão de higienização sejam efetivos, né? A garrafa d'água, uma máscara, três máscaras que possam ser trocadas durante o período, a higienização de mãos, a escola continua com o protocolo anterior, álcool e as toalhinhas de papel nas mesas e com álcool gel para que possa ser higienizado sempre. Procedimentos de protocolo também na cantina. Então, assim, vamos começar, né, com alegria, mas com sensatez, né? Afastamentos vão acontecer por parte de alunos, por parte de professores. Então, a gente já tem alguns disparos para quando isso acontecer, né? Há possibilidade em algum momento, se eu tiver um número de crianças contaminadas numa determinada sala, eles ficarem em casa? Sim, recebem o ensino híbrido. Melhorando, retornam. Um pai testou positivo, a criança é negativa. Ela fica em casa por um período menor, negativou, retorna. Mas tem assessoria para não perder o conteúdo. E assim... a gente vai aprendendo a viver, né, Brenda? É isso aí. Maria Rita, como você disse, a escola cresceu, por sua vez, o número de colaboradores também aumentou. Você se preocupa muito com isso, né, com essa segurança, com essa volta segura, tanto dos alunos quanto do corpo docente. Sim. E na prática, como que isso vai acontecer? Será 100% presencial? 100% presencial, porque nós não temos nenhuma resolução ou medida provisória que indique, né, esse retorno ainda virtual ou à distância. Então, é para voltar presencialmente. E cada instituição vai fazer as suas adaptações, né? Se o professor está, às vezes, até assintomático e ele está bem, ele fica em casa e pode dar aula, se eu não tiver substituição, de lá para cá. Os alunos aqui, eu tenho pessoas para ficar... e ele fica em casa. Caso contrário, as crianças adoecem. Lá em casa podem receber, porque nós temos como trabalhar remotamente. Nós já vínhamos dessa prática de 2 anos atrás, né? Então, assim, não se preocupem, não fiquem agitados e ansiosos nesse início. Vai haver uma adaptação. E se Deus quiser, nós estaremos vivendo a última onda, né? E logo depois disso, com uma imunização maior, tanto vacinal quanto
imunização natural, nós vamos começar a retomar, de fato, aquela rotina que a gente gostava tanto, né? E às vezes reclamava, né, Brenda? É isso aí. Maria Rita, vocês trabalham para que isso tudo aconteça da melhor forma aqui na escola, mas ainda assim contam com a colaboração dos pais responsáveis para dar um puxão de orelha nas crianças lá de casa também, né? Olha, Brenda, eu posso até dizer que quem puxa a orelha dos pais são as crianças. Porque eles aceitam essa proposta, eles não tiram a máscara, eles utilizam o álcool, eles limpam as mesas, eles têm um procedimento, sabe? Essas crianças, elas são muito antenadas. São multiplicadores, muito, né? Muito, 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 sabe? E eles sabem o que, como é que é como pode contaminar, que o que pode fazer, o que não pode. Eles são, assim, exemplares. Então, se eu posso deixar um recado, siga o exemplo das crianças que estão dando um baile nessa questão de segurança para a Covid. E essas crianças, em parceria com as vacinas agora, aumentam ainda mais a nossa esperança, né? E aqui na escola, como que vai funcionar esse esquema vacinal? Tem que apresentar algum cartão? Como não, que é? Não. Aqui eu não vou solicitar, não vou exigir a obrigatoriedade da vacina, mesmo porque a educação, por constituição, ela é um direito de todos, né? Mas as famílias que optarem pela não vacinação, fazendo essa opção, elas têm outras vias de cuidado, né? E a gente confia nesses cuidados também, tá com bom? Com certeza. E em relação a novos alunos, vocês estão recebendo essas matrículas? Olha, nós, na verdade, Brenda, nós paramos de receber, tá? Porque, graças a Deus, a gente alcançou o limite máximo da capacidade de atendimento da escola, certo? Então, o nosso ensino médio, que era um ensino médio, tínhamos uma sala para cada classe, né, para cada série. Agora a gente voltou a crescer, temos dois primeiros, um segundo e um terceiro. Tivemos que desdobrar salas na educação infantil, né? Algumas salas são duas salas de cada série. E já no ensino fundamental, de primeiro a nono ano, nós já tínhamos salas, duas salas para cada série e não passamos a capacidade máxima permitida. Então, eu peço até, né, desculpas, e a gente colocou uma lista de espera e assim que tiver a oportunidade nós retornaremos. Mas, graças a Deus, nós conseguimos atingir a capacidade máxima. Mas com a esperança de que poderemos crescer ainda mais, né? Eu agradeço muito as pessoas que confiaram no trabalho da gente, que nos procuraram para efetivar essas matrículas. E eu tenho certeza que o pessoal de casa também agradece, até porque essa é mais uma prova que o pessoal aqui da escola trabalha com toda responsabilidade e segurança, seguindo todos os padrões da educação e da saúde e humanidade também. Maria Rita, muito obrigada mais uma vez. E sempre que precisar, pode contar com a gente. Ah, e a gente espera vir aqui filmar bastante os alunos nesse ano letivo. Eu convido, agradeço demais a parceria de vocês e já convido para a semana que vem, né? A gente inicia amanhã com os maiores, mas eu convido vocês a semana que vem para já ver o nosso projeto bilíngue, que foi inteirinho reestruturado. São 5 aulas de inglês por semana, numa metodologia nova, e que é uma coisa que eu acredito muito e que estou muito esperançosa que será bem sucedido, que as crianças vão gostar muito. Aliados à Escola da Inteligência, que é outra novidade da FUNVIC 2022. Com certeza será um sucesso, convite aceito. E você aí de casa, fique ligadinho aqui na TV Direta para acompanhar com a gente. É com você, Delena.